Momento de meditação. De meditação. Naquele dia haverá uma fonte aberta para a casa de Davi e para os habitantes de Jerusalém, contra o pecado e contra a impureza. Eu encontrei uma fonte de satisfação, ele é a minha porção. Nós lemos no livro do profeta Zacarias, capítulo 13, o versículo 1, e o profeta de Deus para esta era, o irmão William Mário Brana, na mensagem Cisternas Rotas, no parágrafo 121 em diante, ele diz: por que não se voltar deste sistema e cisternas do mundo ao fiel sistema de Deus, que é o poço artesiano Jesus Cristo? Por que você não se volta para Ele, onde Deus é nosso abundante suplemento de alegria, nosso abundante suplemento de louvores, nosso abundante suplemento em satisfação? A tranquilidade dos meus nervos vem de Deus. Quando estou aflito, eu encontro minha satisfação em Cristo, não num cigarro, não nas coisas do mundo, não em me unir a algum credo, mas encontrá-lo a palavra prometida que ele disse: se eu for e virei novamente para vos receber, eu encontro minha alegria nisso, ele é a minha alegria. Eles dizem hoje, porque eles dizem hoje, que por se unir a estas coisas e por fazer este concílio mundial de igrejas, eles vão fazer um lugar melhor para viver.
Na minha honesta opinião, eles vão fazer um lugar melhor para pecar. Isso é exatamente. A coisa toda é pecado. De qualquer maneira, não para viver, mas para morrer, fazer seu lugar para pecar. Pecar ao invés de viver. Qualquer outra coisa fora de Jesus Cristo e de sua palavra de vida é uma cisterna rota. Qualquer coisa que tente substituí-lo, qualquer coisa que você tente fazer para lhe trazer paz, qualquer coisa que você tente fazer para lhe trazer conforto, qualquer tipo de alegria que você receba de alguma outra coisa como substituto para isto, é uma cisterna rota, cheia de imundície. Ele dá perfeita satisfação. Eu me lembro aqui, alguns verões atrás, eu saí pela porta dos fundos. Havia um jovem insolente ali que me disse, você sabe a razão por que você está sempre falando a respeito das mulheres dessa maneira, usando esses shorts e coisas tais? Ele disse, porque você é velho. Disse, é essa a razão. Eu disse, olha aqui, quantos anos você tem? Disse, 27. Eu disse, quando eu era muitos anos mais novo que você, eu pregava a mesma coisa. Eu encontrei uma fonte de satisfação. Ele é a minha porção. Enquanto ele suprir isso, essa é a beleza, essa é a minha arte. É melhor para ele, observando sua mão operar e ver o que ele está fazendo. Não há outra fonte que eu conheça. Oh, preciosa é a torrente que me faz branco como a neve. Nenhuma outra fonte eu conheço, somente o sangue de Jesus. Há uma fonte cheia de sangue, tirada das veias de Emanuel, onde pecadores imergem sob a torrente, perdem toda a sua culpável mancha. Estou lhe dizendo, nenhuma outra fonte eu conheço, exceto essa fonte. Ela me purificou quando eu estava sujo. Ela me mantém purificado, porque quero viver bem junto a ela, beber sua água fresca, que enche minha alma de alegria. Eu algumas vezes posso estar tão desanimado e sentir que quase não consigo enfrentar outro ronde, não posso ir a mais nenhum lugar, então eu posso me ajoelhar e pôr meu dedo numa promessa e dizer, Senhor Deus, Tu és a minha força, Tu és a minha satisfação, Tu és meu tudo em todas as situações. Eu posso começar a sentir algo borbulhando a partir do meu interior ali. Eu saio disto. Como passei dos 50 anos de idade, eu acordo de manhã, você sabe como é. Mal se consegue tirar seu pé da cama, ora, mal se consegue fazer isto, e alguém na porta batendo, ou Billy me dizendo que há uma emergência em algum lugar,
onde eu tenho de ir, e eu penso, como posso fazer isto? Tento pôr um pé para fora, eu penso, tu és a fonte cheia da minha força. Amém. Minha força e minha ajuda vem do Senhor. Tu és o meu poço artesiano, tu és a minha juventude. Os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão com as asas como águia, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fadigarão. Senhor Deus, este é meu dever, ir, estou sendo chamado ao posto do dever, e enquanto me dou conta, algo começa a borbulhar dentro de mim. O outro dia, num pequeno lugar, eu estava tendo uma reunião aqui em Topeka, Kansas. Houve um rapaz, um jovem pregador, um dos meus primeiros patrocinadores, o irmão Roy, sentado aqui, se lembra do lugar. Nisto, neste grande lugar ali, havia este ministro tinha entrado debaixo de um telhado, ou um lugar assim. A parede lateral o esmagou embaixo, o pequeno companheiro ia morrer. Seu fígado estava estourado, seu baço foi tirado do lugar, toneladas caíram sobre ele. Eu me sentei no café da manhã, conversando com a esposa, eu disse, esposa, você sabe, se Jesus estivesse aqui, sabe o que ele faria? Eu disse, quando ele me patrocinou, eu creio nessa palavra, ele estava patrocinando Cristo. E eu disse, esta é uma trapaça do diabo. Eu disse, se Jesus estivesse aqui, ele iria impor suas santas mãos sobre ele, esse rapaz ficaria bom. Não me importa se seu fígado está estourado, ele ficará bom. Porque Jesus caminharia até lá sabendo exatamente quem ele era, ele conhecia o seu chamado, as escrituras estavam certas, vindicando nele que ele sabia quem ele era e sem qualquer sombra de dúvida, ele imporia as mãos sobre ele e diria, filho, sê curado, sairia dali. E eu disse, não há suficientes demônios no inferno para matar esse rapaz. Então, eu disse, ele ficaria bom. Porém, eu disse, veja, querida, ele era Jesus, as santas mãos de Deus. Eu disse, eu sou um pecador, eu nasci por nascimento sexual, meu pai e mãe eram ambos pecadores, e eu sou simplesmente um que não tem nada de bom. E eu disse, porém sabe de uma coisa? Se o Senhor me desse uma visão e me enviasse lá, então isso seria diferente. Eu disse, eu iria e imporia as mãos sobre ele. Ele sairia daquela cama se ele me desse uma visão. Então eu comecei a pensar, afinal de contas, se fosse a visão, que seria isto? Seriam as mesmas mãos sujas sobre ele? O mesmo homem orando por ele, as mesmas mãos sujas,
Então eu comecei a pensar, eu sou seu representante, então Deus não me vê, esse sangue desse justo encontra-se ali sobre o altar, ele faz intercessões por mim, ele é a minha suficiência, ele é a minha oração, ele é a minha vida. Eu disse, a única coisa é que isso me faria impor as mãos sobre ele com fé, porque eu teria fé na visão, e sem a visão, a mesma fé faria a mesma coisa. Assim eu posso reconhecer-me como nada, porém reconhecê-lo como meu tudo em toda situação. Ele é a minha vida, ele é o que me comissiona, nenhuma denominação me enviou, ele me enviou, aleluia. Eu vou em seu nome, eu imporei as mãos sobre ele, caminhei até lá e impus as mãos sobre aquele rapaz, e naquela noite ele estava na reunião, solidamente bem, amém. Oh, sim, ele é essa fonte, nenhuma outra fonte eu conheço, somente o sangue de Jesus. Eu sou um fétido, eu sou um renegado, cada um de nós é, porém perante Deus, nós somos perfeitos, sede vós, pois, perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Como você pode ser? Porque um perfeito nos representa ali. Essa fonte está ali diariamente, fresca, não alguma coisa estagnada, porém fresca diariamente, que lava todos os meus pecados. Ele é essa fonte. Agora, qualquer coisa diferente disto são cisternas rotas, e finalmente vazarão o que se põe nelas. Se você está pondo todas as suas esperanças, todo o seu tempo e tudo mais numa destas cisternas estagnadas, Jesus disse que elas eram cisternas rotas. Deus disse, elas estão rotas e vazarão tudo quanto puserdes nelas. Não se pode ir adiante com elas, porque vazarão, porque ele é o único caminho para a verdade, para a vida e para a alegria eterna e paz eterna. Ele é o único e o único caminho para isso. Oh, que coisa! A fonte inesgotável de vida é Jesus Cristo. Por quê? E quem é ele? A palavra, o mesmo, a palavra, a vida, a fonte, o mesmo ontem, hoje e eternamente. Para o verdadeiro crente, isso é sua suprema alegria, sua suprema vida e sua suprema satisfação. Está em Cristo. Não bobear, não puxar, não se unir, não afiançar, apenas crer e descansar. Isso é o que ele é para o crente. Como o pai Abraão, ele nunca puxou, ele nunca se agitou, ele nunca se preocupou. Ele tinha a palavra, ele se inclinou sobre o seio de El Shaddai,
Quando Abraão tinha 100 anos de idade, Deus lhe apareceu e disse: Eu sou o Todo-Poderoso. A palavra hebraica é El Shaddai, significa o que tem seios, e tu estás velho e a tua força se foi, porém somente reclina-te sobre o meu peito e mama a tua força desta fonte. Amém. Ele mamou até chegar a quê? Um novo corpo. Ele teve o bebê com Sara e 50 anos mais tarde teve 7 filhos com outra mulher. Oh, El Shaddai, o Antigo Testamento mostra o que ele fez. O Novo Testamento diz o que ele fará. Amém. Deus os abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.